How many mountains to get some confidence? How many debates to earn some tailwind? The years pass, I'm still the same. What will it take? Why the wait? Up and down, I'm losing ground. Pretender, tell me what to believe. I ain't got a sweet tooth for lying. Spender, show me how to succeed. My wallet is spreading thin. Oh, ooh, ooh, what to do? I am me and not you. Ooh, ooh, what to say? Please make the strain go away. Tender. How many right turns to reach some kind of goal? How many dressing up for me to play some ball? Seasons change. Chegando em casa e já saindo, né, Ed? Chegamos da natação, já vamos sair de novo. Rotina corrida aqui. Ed foi pra natação, a gente chegou em casa, deixar as toalhas molhadas, as coisas e vamos. Mandando aqui com Simba rapidinho. Bom, eu tô andando, né? O Ed tá no parque. Aproveitar que tá fazendo sol, olha lá que maravilha. Sinal de primavera chegando. Tá 10 graus, tô com o casaco aberto. Vê que maravilha. Vem, Simba. Vamos. Estamos sentindo os primeiros efeitos diretos da guerra. O combustível, o preço do combustível disparou aqui por causa da crise, né, do óleo, do petróleo importado da Rússia. Eu estava falando no Instagram, se você ainda não me acompanha lá, @elaeamericana_liana. Quando eu comprei meu carro, há um pouco mais de um ano atrás, combustível, uso no meu carro Blyfry 95, que é tipo a gasolina comum, né? Oi? E o preço do litro era 1,46, eu acho, 1,45, alguma coisa assim. De uns tempos pra cá, só aumenta. A última vez que eu botei, acho que tava 1,70, 1,72, alguma coisa assim. E eu vi que tava aumentando, né? O tanque do meu carro tá no meio, tá na metade. E eu pensei, não vou encher agora que não tá precisando, vou esperar baixar um pouco, né? Não tô usando tanto o carro. E aí, 1,86, já tava 1,86 e agora com a crise... Tá, por causa da guerra. Já passou de 2 francos. Estava 2,02 antes de ontem. E eu, ai meu Deus, vou ter que ir, né? Então aproveitar que hoje estamos aqui em oportunidade. Vamos sair também com o carro depois. E vamos aproveitar e passar no posto para encher o tanque. Antes que chegue a 3 francos o litro, que é o esperado. Então vamos lá, procurar um posto. Vamos ver quanto é que tá. Simba! Tudo certo aí? Acho que tá escuro aqui. Ai, ai. Pronto, todo mundo de cinto, Simba também, fechar as portas, apagar a luz. E vamos lá. Tá de cinto, Ed? Olha, pra você ter noção quanto custa, tô falando aqui com o vídeo, meu filho. Pra você ter noção quanto custa o combustível, né? Tá todo mundo também já há muito tempo também reclamando combustível, do preço do combustível no Brasil. Um franco tá equivalendo a cerca de 6 reais. Tudo bem, né? Tem a questão do salário aqui e tudo mais, mas mesmo assim, você pagar 2 francos ou chegar, se chegar realmente a 3 francos o litro do combustível. Do meu, né? Da gasolina comum pra esse carro aqui. Cara, é muito caro aqui pra Suíça. Muito caro mesmo. Tô vendo aqui, eu tô com metade do tanque cheio. Nem ia encher agora, que eu não gosto de encher quando tá na metade. Eu sempre espero. Mas aqui tem que ir a 30. Então, Simba... tá aparecendo no vídeo, Simba. Ai, Simba. Deixa eu ver se dá pra colocar um pouquinho mais pra cá. Thank you.
tá tanto sol, devia ter trazido meu óculos escuro. Não deixei nenhum aqui no carro. Simba, fazia tempo que não passeava de carro, hein, Simba? Aqui não sei se as distâncias das coisas são tudo tão curtas, tão perto. Não tem nada muito longe, assim, né? Então a gente termina usando pouco carro também. Estacionamento custa muito dinheiro também, então isso dificulta às vezes. E a dificuldade para estacionar, você às vezes prefere não ir de carro para alguns lugares, porque não vai ter estacionamento, porque é difícil para estacionar, porque não sei o que, de transporte é mais fácil você se organizar com os horários. Então às vezes não vale a pena ir de carro. Eu, quando vou no centro da cidade, já mostrei vários vídeos aqui, eu nunca vou de carro, acho que eu só fui uma vez de carro. Porque estacionamento custa carérrimo. Realmente devia ter trazido meus óculos escuros hoje. A gente tá começando, né, num problema e nem terminamos outro problema. Hoje eu fiquei sabendo de tantas pessoas que estão doentes de Covid que a gente conhece. Nossa, uma colega lá do que mora lá perto, não é vizinha, né, mas mora ali por perto, que a gente se conhece, tava doente. Uma amiga também, que a filha também é amigo do... filho amigo do Ed também, tava todo mundo doente. Colega do trabalho também com Covid, né? Todo mundo com Covid. Covid ainda não acabou, porque aqui as restrições aqui na Cissa já liberou geral, quase, né? E aí o pessoal acha que, então... Mas na verdade não acabou ainda, é só porque os casos são mais leves, não tá sobrecarregando os hospitais. Aí o governo liberou por causa disso, né? Por causa da pressão do sistema de saúde, mas mesmo assim tem muita gente doente. A avó do Ed também, a parte de pai, também tava com Covid. E isso é tudo gente vacinada, pelo menos duas vezes. Eu tô vacinada 3 vezes, então... Até lá no trabalho também não é mais obrigatório máscara, então eu fico receosa, porque lá é muita gente. Quando a gente vai, amanhã eu devo ir pro trabalho, então eu fico receosa de ficar tanto tempo sem máscara. A gente almoça no restaurante é tanta gente. Aqui nessa rua é 40. E foi aqui que eu, nessa rua aqui que eu fui multada, uma vez que eu passei 1 km por hora do máximo permitido. Eles permitem ainda 5 a mais, né? Ou seja, a velocidade, o limite é 40. Aí eu passei a 46. Se fosse 45, tava tudo bem, porque eles, né, liberam ainda 5 km a mais. Eu passei 46 e levei a multa. Oh, meu Deus. Vamos lá. Nessa rua aqui tem alguns... Caraca, aqui nesse aqui tá 2,20. Black Friday 95, o diesel tá 2,33. Okay. Meu Deus, a gasolina, carérrimo. Gente, por que eu não enchi esse tanque na semana passada? Semana passada ainda tava menos de 2 francos, ainda tá 2,20. Meu Deus, ontem tava 2. Hoje tá 2,20, amanhã vai estar o quê? 2,40? Vamos ver, tem mais um posto ali e outro do Copo que eu gosto, que a gente ganha pontos, aí eu sempre abasteço lá, tô indo pra lá, vamos ver quanto é que tá lá. Tem alguns lugares aqui que o trânsito é tão confuso, que é tão cheio de coisa, passar pista de uma coisa, pista de outra, o cara aí também não deu sinal, eu tenho que dar sinal também. Aí as bicicletas que tem prioridade. Aí bicicleta tem prioridade. Ai, passamos no posto aqui, nem vi quanto tava. Poxa vida, vai ter outro ali. Vamos ver. 2,30 aqui. O diesel ali, 2,45. Meu Deus. E aqui o preço da gasolina varia, né? Do combustível varia, assim. Na cidade é sempre mais barato. Se você for fazer na estrada, é mais caro, assim. Na autoestrada, nos postos da autoestrada é bem mais caro. Tem um trânsitozinho, tomara que não seja para entrar na fila. Uma fila para entrar no posto. Aqui tá 2,22, um posto Shell. E o diesel tá 2,34. Isso em franco suíço, tá, gente? Multiplique aí para você ter noção de quanto é, quanto custa. Multiplique aí mais ou menos por 6 para ter uma noção. Tá aqui o nosso, 2,20. Vai ter que ser. Meu Deus. R$2,20 a gasolina comum, R$2,27 a Super Plus 98, que é tipo aditivada,
e 2,31 o diesel. Esse posto aqui tá o melhor. É nele mesmo que a gente vai. E o carro da frente teve a mesma ideia. Não dá pra entrar não, cara. Você tem que sair. Esse é o posto do COP. Você pode ficar aí, eu vou abastecer. Você fica aí com o Simba? Eu quero jogar só aqui dentro. Hã? O Simba baixou ele! O Simba! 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 Que era? Minha mãe e o Simba. Vou tomar água também. Tem mais pé. Simba, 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 olha pra cá. Ela vai lá. Simba aqui vendo uma coisa, sei lá. Cadê ela? Aqui. Cadê a minha mãe? Cadê a minha mãe? Vocês acharam? O que achou? Comentem aí. Tá bom? Tadá! Gente, ó. Terminei, ó. Deu 52 francos, 23 litros. Com 2,20. Absurdo, meu Deus do céu. Mas, olha lá, o tanque tá cheio. Podemos ir. Chegando já aqui. Estamos chegando no Bauhaus. Procurar uma vaga. Ah, tá tranquilo. Tem vaga até aqui na frente. Vou botar aqui. Ah, não pode passar aqui não. Tem que dar uma volta. Isso tem que ver o número da... Acho que é pelo número da vaga. Saúde. É melhor você botar a máscara também, viu, filho? Guardou o carrinho? Tá me dando, filho? Eu tenho quatro mensagens. Você tá onde, Ed? Eu não sei, no MC do Naut. A gente foi no Bauhaus, depois de abastecer o carro. Eu ia filmar, mas nem filmei, porque tinha que segurar o Simba e procurando as coisas, o Ed levando o carrinho, né, Ed? Mas foi rápido lá. Aí terminamos, saímos de lá, eu tô sem relógio, mas deve ser o quê? Umas 5 e pouco. Ah, lá vem o nosso. Paguei na máquina. Ah,
Aí a gente veio aqui no McDonald's, porque são mais de 5 horas, a gente chegar em casa daí ia preparar a janta, disse, não, vamos parar no McDonald's, que é mais rápido, estacionei o carro ali, vimos aqui com o filho. Acabou de chegar o nosso, a Edgar tá com os olhos baixos, por causa da natação, Edgar. A gente achou que ia no Burger King, mas era muito longe. É, a gente ia no Burger King, mas tava muito longe, combustível. Do outro lado, né? Combustível tá muito caro, disse, não, vamos no McDonald's aqui, que é mais perto mesmo. What to do? I am me and not you. Ooh, ooh, what to say? Please make the strain go away, pretender. How many right turns to reach some kind of goal? How many dressing up for me to play some ball? Seasons change. Same range. What will it take? Tell me why the way. Up and down, I'm moving around. Tender, tell me what to believe. I ain't got a sweet tooth for lying. Expander, show me how to succeed. My wallet is spread. To say, please make the strain go away, pretender. Just don't ask me life. I'd give anything else a try. Pretender. Pretender, tell me what to believe. I ain't got a sweet tooth. Willkommen zu Hause. Danke schön. Finalmente de volta em casa. E tanque cheio. Tanque cheio. Olha lá, deu 23 litros. 2,20. Meu Deus, do 52,5 aí, ó. A prova do crime. Soltou em cima? Você pega ele do outro lado, bora, bora. Você também vai, Simba. Você também vai. Tem que pegar as coisas lá atrás ainda que a gente comprou no Bauhaus. Prontinho. Bom dia. Mais um dia começando por aqui. Andando aqui com o Simba. Ele já foi pra escola. Tá até... Tá sol, mas ó. Mais um dia de sol. Graças a Deus, mas tá friozinho. Tô sem cachecol. Meus olhos estão chorando do frio. Quando eu olhei antes de sair, tava menos 2 graus. Vem, Simba. Simba,
aqui. Isso. Aqui. Quer um biscoito? Aqui em cima. Ei, ei. Já estou em casa. Acabei de sair da primeira reunião. Tava aqui vendo as notícias. E para encerrar o vídeo, eu vou falar isso aqui porque, né, tem a ver o choque do preço da gasolina. É, já tá R$ 2,34, pelo menos estava ontem aqui saindo, e é um choque, né? Mas dizendo que tem quem se anime com isso, é o pessoal do Partido Verde aqui da Suíça, porque, né, eles são pelo meio ambiente. Pelo meio ambiente e tal, e agora dizendo que espera que essa seja a deixa para as pessoas terem consciência de abrirem mão da dependência, né, do petróleo, da gasolina, usarem mais o transporte público, né, que é mais ecológico, né, que é melhor para o meio ambiente, enfim. Porém, assim, gente, pessoal, né, perguntando, conversando ontem, ó, o Simba aqui, brincou pra caramba com o cachorro lá fora, agora tá aí morto. Tava conversando, e assim, a maior razão, né, a maior explicação, assim, pro aumento do preço do combustível agora, tem, né, a guerra da Ucrânia, mas, assim, não é nada pontual, assim, né, ainda é tudo só especulação, e a questão do boicote, né, do petróleo da Rússia faz com que o mercado flutue bastante, então é muita especulação, assim, pode ser, né, que com o fim da guerra, a questão estabilize mais, mas a gente não sabe, né? Não parece que vai terminar tão cedo, tão logo, a gente espera, mas o pessoal calcula que ainda vai durar mais algum tempo e com isso continue, né, a grande especulação do mercado e aumente ainda mais, deve aumentar ainda mais, infelizmente. Mas agora eu tô de tanque cheio, tô tranquila, da próxima vez que eu for abastecer é capaz de já estar bem mais caro. Antes eu gastava, sei lá, no máximo 60 francos para encher meu tanque, né? Ontem eu gastei, quanto foi? 50 para encher metade do tanque, né? 50 e pouco. Então, já deu para perceber que vai influenciar no nosso bolso. Mas vamos lá, vamos tentar apertar um pouquinho e sobreviver a mais esse problema. Então é isso, minha gente, passando um pouquinho da realidade aqui para vocês. Muita gente pede para mostrar não só, assim, passeios, né? Vocês viram aí o passeio que a gente fez no inverno da escola, que a gente foi na fábrica de queijo, outras coisas também. Não cheguei a filmar, mas é importante passar também a realidade que a gente está vivendo aqui, que é um momento tenso, né? De, como eu falei no começo do vídeo, a gente mal terminou um problema. Não terminou ainda, né? Na verdade, está aumentando agora os casos de Covid de novo, por causa do relaxamento das medidas. Apesar de ser caso leve, aliás, lá no trabalho, dois caras estão com Covid, a namorada de outro também está com Covid, então ele também ficou em casa. Muita gente, assim, ficando infectada com Covid. Então, a gente, né, nem terminou o problema, estava achando que estava resolvido, agora está começando a ver de novo que não está resolvido, e aí já começa outro. Mas é assim mesmo, né? A gente vai tentando aqui sobreviver, vamos lá trabalhar. Então, muito obrigada por terem assistido mais esse vídeo. Um beijo e até o próximo. Tchau!